depois aos 18 anos acabei por ter uma lesão grave no joelho e percebi, pá, tenho aqui uma possibilidade, principalmente perceber que isto é uma carreira muito curta, que de um momento para outro as coisas podem nos escapar e eu não gosto muito de não ter um plano B. Conhecimento não ocupa lugar e acho que é algo que nos abre portas pós-carreira. É algo que realmente acho que o jogador de futebol muitas vezes ainda não está preparado. Hoje estás lá em cima e amanhã se calhar já não estás, portanto eu acho que o plano B é mesmo importante, não só para quando acabar a carreira, senão se acontecer alguma coisa má na nossa carreira. Não estavam previstas as minhas duas lesões, se algo acontecesse na altura e eu tivesse deixado de jogar futebol, eu estaria preparado e teria um plano B, obviamente. Futebol é uma carreira curta e o jogador está habituado a ter o rendimento ali certinho, e acaba a carreira e muitos ficam desamparados. Com este plano B tenho sempre pelo menos esta segurança, quer preciso, quer não, vou ter sempre esta segurança.